Avalon has never been a peaceful place. But since the storm, it's been crawling with outlaws. Rumors are spreading about a fearsome black-armored knight hunting down the marauders around Camelot. This Knight of Thorns, named after his sinister coat of arms, is seeking vengeance for his father, often facing impossible odds. He could be a useful addition to my round table, even if the tales about his cruelty prove to be true. Ai, galera, e aí, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo de King Arthur Knight's Tale. Galera, antes desse vídeo começar, eu vou pedir pra vocês que comentem, tá bom? Comentem. Vamos lá, mano, vamos fazer essa missão, o Cavaleiro dos Espinhos. Simbora, a gente vai recrutar um herói provavelmente aqui, que tá caçando bandidos, Sir Bruno Lenor. Vambora. Eu tô levando aquele grupo ali porque os outros personagens estão feridos, eu não posso trocar, basicamente. Já já a gente vai ficar cheio, né, de personagens. Violence won't solve anything. All they say. Sir Bruno is clearly of a different opinion. Beleza, vambora. Os outros personagens estão se curando. Esses aqui estão ok. Simbora. Castelo dilapidado. What is this thing? Esse cavaleiro parece que ele lost and found. Desistiu e tá caçando bandido igual louco, mano. Bora. Encontra o misterioso Cavaleiro dos Espinhos. Olha ele aqui. Drop your weapon, you beast. Attacking a castle on your own is insane, even for your richer kind, Bruno. You underestimate me, traitor. And to you, it's Lord Bruno Lenoir. Caralho, vai rolar treta aqui. Lord Bruno Lenoir. Caralho, a quantidade de bandido. Mano, eu não vou nem summonar o esqueletinho aqui. Ele tá matando todo mundo sozinho, ele. Vamos tacar raio no cara. Vou andar pra cá. Sir Kay. Ready to fight. Eu vou atacar, mano. Eu vou atacar os caras aqui, ó. Vou atacar esse cara aqui. Fogo vai finalizar ele. Eu não vou matar ele, não. Vamos bater nesse aqui da frente. Pronto. Your Highness. Eu acho que é melhor... Your Highness. Vim pra cá, pra trás do... Ready to fight. Vamos jogar a armadilha aqui. Armadilha aqui. Vamos jogar uma armadilha bem aqui. Nossa, eu vou entupir de trap, mano. Entupir de armadilha. Awaiting your command. E se foda. Vamos ficar aqui. Vamos dar Overwatch aqui. Vamos passar o turno. Correu pro fogo, maravilha. Vamos ver como que o Sir Bruno... Ele consegue enfrentar os inimigos. Ele tem muita vida e muita armadura. Pisou, né, otário? Nossa, os caras não pisaram na armadilha. Será que ele vai dar um dano em área fudidão? Ah, ele usou a armadura. Ah, ele tem bloqueio. Não, pera, ele usou armadura. Ele bate em área. Cara, ele é muito forte, cara. Ready to fight. Personagem forte do caralho. Tá, seguinte. Vamos vir pra cá com o nosso Sir Tristão. Mata. Dois pontos. Eu tenho dois pontos? Eu tenho só três. Droga. Vamos ficar invisível. Próximo turno a gente faz alguma coisa aqui. Tá, seguinte. Awaiting your command. Finalizar esse cara aqui, né? Esse arqueiro. Your Highness. Nas costas. Cara, eu preciso matar esse cara aqui. I can take them all. Bate. Derruba esse bandido aqui.
Pronto, derruba esse cara aqui. Tá. Eu vou guardar pra quando eu for atacar a maldição. Eu vou guardar a maldição pra quando eu for atacar. Ou eu invoco um zumbi. Vamos invocar um zumbi bem aqui. Pra eles focarem o zumbi ao invés de bater no cara. Pronto. O zumbizinho vai atacar no próximo turno. Não, não vai. Pronto. Time to feed the ravens. Vambora. Boa. Boa, viraram no zumbi. Aconteceu o que eu previ. O zumbi serve só pra isso, galera. É a única utilidade do zumbi. Ready to fight. Vou dar um tirão de flecha aqui. Vai varar os três. Pronto, esse aqui tá morto. Your Highness? Tem nem o que fazer aqui. Nossa, mas eu não tenho ponto pra andar. Que triste. Tá, vamos andar até aqui, então. Próximo turno a gente finaliza o desgraçado. Zumbi bate aqui. Boa. Boa, zumbi. Brains. Eu não vou dar o dano necessário pra finalizar esse cara aqui. Nem o do meio, nem o daqui. I am ready. Vem aqui, meu caro Tristão. Nossa senhora. Esse personagem é o mais forte do jogo, mano. Forte e venenoso. Custa 3 pontos pra eu atacar. Time to feed the ravens. Taca raio aqui. Mata. Boa, Tristão. O Tristão é o personagem mais forte do grupo. Quando ele consegue bater, é claro. Vamos passar. Boa, morreu pro fogo. O cara ali andou, não tomou oportunidade. Nossa senhora, que dano forte. Awaiting your command. Porra, mas eu vou ter que ir atrás do cara, mano. Vou vir pra cá, vai. Se eu for tentar ir atrás do cara lá, eu vou só perder meu tempo. Morre. Pronto. Tristão, meu caro. I am ready. Eu não tô imune a ataque de oportunidade, que nem eu tava antes. Com aquele item lá roubado. Só bate. Esse cara aqui tá meio que morto, né? Your Highness, time to feed the ravens. Caralho, não matou? Estranho, não matou o cara? Ai. Pensei que fosse matar o cara. Zoado. O do lado vai morrer. Mata ele. Ready to fight. Morreu. Nossa. Nossa, não morreu, cara. Awaiting your command. Ah, que droga, cara. Finalizar ele logo, né? I owe you, strangers. My name is Sir Bruno Lenoir, the Knight of the Thorns. Foi um prazer para nós equilibrar as coisas no campo de Justa. Campo de Justa? I remember this coat of arms. You must be from Camelot. Espero que você não guarde rancor da Távola Redonda, sir. You mean toward Mordred, right? Not anymore. What happened in Britannia is the past. Pareceu-me que você conhecia os Pulhas. Before that damn storm, they were my father's vassals. Caramba! Seu pai tomou uma pe... Sinto um conto por trás disso. Indeed. They murdered my father, burned down our castle and fled with my heritage. Minhas condolências, sir. My father was a man of strange tastes, but such betrayal must be avenged. Beleza. Sempre há lugar em Camelot para um cavaleiro com sua determinação. We have common enemies,
For now, that's more than enough. Vambora. Pois bem, Sr. Bruno. Vamos purificar o ninho da víbora. Beleza, ele tá no grupo agora. Caralho, nós temos um cavaleiro foda no grupo. Would you mind sheathing your weapon, my lord? You won't find adversaries here. We are just a few humble souls praying for salvation. Start praying then. We came for vengeance. Peraí. Não posso deixar matar todo mundo. Já basta, Sr. Bruno. Não somos selvagens. My name is Brother Gaston, good knight. How may I serve you? Você é bastante eloquente, sacerdote. Before the calamity, I served Sir Cador, the just ruler of this land, as a priest and counselor. Presumo que seu antigo suzerano não esteja mais conosco. We lost him, like many other good men, and the few survivors fell prey to these vultures. Estamos aqui para acabar com as pragas escondidas no castelo. We will pray for you, sir. They deserve the wrath of the Lord. Quem são essas pessoas? My flock. Servants, maids, and peasants from the nearby hamlets. Thank the Lord, Sir Carrack spared them. Você podia ter lutado em vez de orar. With servants, maids, and peasants? Against a seasoned killer like Sir Carrack, we wouldn't have stood a chance. Sir Carrack? Yes, the Marauder Knight leading these brigands. He came with his unholy company after the calamity. Não se preocupe, sacerdote. Daremos fim ao reinado de Carrack. Beleza. A segunda opção parecia ser meio estranha, né? Ganho XP. Dá XP pro Tristão, vai. Quero upar ele de nível. Vamos vir pra baixo? Não dá pra vir pra baixo, tá fechado. Grande salão. Ah, our noble liege has visited us again. And this time his majesty has brought more swords, it seems. Keep them busy, lads. I will warn Carrack. You were always a coward, Gareth. But if you bring me that two-faced worm, I will grant you a swift end. Caramba, mano. Que maluco covarde. Tá, vamos lá. Vamos vir pra cá pra frente. Dá pra dar debuff ali? Tá. Your Highness? Não. Caralho. Tá, aqui na frente dá pra acertar o cara. O mago. Aí, boa. Boa, acabamos com um já. Não vai ficar curando ninguém não, filha da puta. Derruba aqui. Pronto, cai no chão, se fode aí. Tremor sísmico. Isso deve dar bastante dano, né? Mas vai gastar todos os meus pontos, a merda. Vamos vir pra esse lado aqui, vai. O Sir Kay. O Tristão tem que jogar trap. Termina invisível, pronto. É isso, mano. Ai. Caramba, o salão tá cheio de inimigo. Agora que eu vi, cara. Deixa eu avançar. Ninguém pisou na armadilha, não? Beleza. I am here to serve. Tá, seguinte. Awaiting your command. Eu tenho que salvar o Sir Modred aqui no meio. Não dá pra deixar ele apanhar, não. Vamos pular aqui. Sério que eu... Sério que eu não consigo atacar? I am ready. Tá. What are we waiting for? Tá, vamos dar um porradão aqui. Tremor sísmico. Vai dar um dano
absurdo. I am here to serve. Tá, Sir Kay, eu acho que não tem problema em andar aqui e tomar uma porrada. Acho que não tem problema. Kneel before your king. Pronto, morreu. Seguinte. Vira pra cá pra esse merda aqui. I am here to serve. Dá pra atacar ali? Dá. Porra, não morreu, cara. Time to feed the ravens. Cara, não morreu, velho. Tá de sacanagem comigo. I can take them all. Tacar um raio em você, seu merda. I am ready. Dá pra andar até aqui e ficar invisível, se eu não me engano. Vou tomar uma porradinha, mas dá. Pronto. For my Camelot. O cara lá não morreu, mano. Que sacanagem. Pera. Awaiting your command. Agora já era. Ação irreversível. Eu já passei o turno, vou ter que deixar assim. Tá, vambora. Eita! I'm hit. Eu vou matar todo mundo. Quantidade de arqueiro, mano. Pisou na trap, né, seu otário? Tá, é o seguinte. What? Ativa Overwatch. É. Ativa a armadura aqui pra você não morrer. Bate. Pronto, esse cara vai morrer por sangramento. Awaiting your command. Mata esse merda aqui. Onwards. Taca fogo nesse cara aqui. Opa, não precisei tacar fogo, ele morreu antes. Dá pra eu andar aqui. I am ready. Alguém tem que morrer aqui, mano. Tipo. Ready to fight. Se não morrer. Morre. Tá, dá pra ficar invisível. De novo, né? Your Highness. Vem pra cá, bate aqui nesse cara aqui. Morreu. What are we waiting for? Vamos vir pra cá. Pronto, bate nesse cara aqui. Tá, cadê você pra matar o Ranged aqui, né? Pronto. Diminuímos muito o dano. Vamos tomar uma poção aqui. Eu ganhei mais PA. Eu ganhei mais PA. Eu posso até andar. Posso. Posso acertar os dois com a flecha que vara todo mundo ali. Eita, matei um. Caramba, eu matei um Ranged lá atrás. Tá, vamos só passar aqui. Sempre termina o turno invisível com Tristão e é isso. Não morreu por sangramento. Barely a hit. You will pay. Os caras não apanham, eles têm muita vida. Os caras têm muita vida, ninguém apanha aqui. Make up your mind. Vamos lá, pelas costas. Esse aqui vai morrer, tá fraco. Awaiting your command. Dano cerebral. Pronto, esse aqui tá morto. Vamos vir pra cá. Derruba. Próximo turno GG, esse cara morre. Vamos vir pra cá. Seguinte. Dá pra matar esse cara aqui? Dá. Dá pra matar aquele outro lá? Eu acho que dá. Toma. Tristão, meu caro.
Vem pra cá que no próximo turno você pula com a sua habilidade de pulo. Mata o cara. Eu posso gastar trap? Posso gastar trap e ainda usar PA. Putz, mas a trap não consigo jogar em cima dos caras. Tá todo mundo sem ponto. Vambora. Levantou. Atirou. Ué, ninguém bateu. Awaiting your command. Beleza. Seguinte, galera. Dá pra andar mais um, dois passos aqui. Não, se eu andar eu vou ser visto aqui. Tá, não, peraí. Deixa eu andar pra cá. Pronto. Infelizmente eu perdi a habilidade, né, de... Morre. Nossa, que maravilha. Que herói foda. Toma raiva. Caralho, matamos todo mundo, velho. Matamos todo mundo nessa porra. Vambora. Bora, tem nada aqui, não tem nada aqui. Eu quero tesouro, eu quero dinheiro. I see a chest. Ah. More things to plunder. Ah, o personagem, como ele tem... Caralho, muito dinheiro. Como o personagem tem percepção, ele descobriu um baú escondido. Olha que legal. Eu não me lembrava dessa mecânica. Eu não me lembrava de ter encontrado algum item antes que tivesse escondido. A mesma fala de novo. Vamos restaurar a armadura dos personagens. What's the point of resting when I'm already dead? Tem upgrades pra gente pegar nesse jogo, lá no castelo. Upgrade de armadura pra todo mundo e upgrade de slot de personagem, né? You blind fool. These are the knights of Camelot, not some dung-stained sellswords. Stand down. It's time for the mincer to earn his share. Caramba! De quem que ele estava? Was the one who killed my father. He will pay in blood. This door looks dirty, but there must be a key for it. De quem que eles estavam falando? Tá na hora do moedor receber. De quem que eles estavam falando? A chave será? This room must be the lair of Carrack, the leader of this sorrowful lot. I remember him well. That lowborn scum may be a decent swordsman, but lacks loyalty and honor. My father thought that the whip and bread would keep him in line. We all paid for his mistake. Caramba, mano. É, o pai dele confiou num bandido pra fazer a segurança do castelo e morreu. Coitado do pai dele. You must forgive the mess, good knights. Me and the lads weren't expecting visitors. Ah, esse cara que é o moedor. Conhece esse bando, Sir Brunor? No, these Mongols were not my father's vassals. O que vieram fazer aqui, então? We? Nothing. Nothing at all. We had an agreement with Sir Carrack, but he mentioned no knights of Camelot. Se quiserem se render, abaixem as armas. Surrender? That would be a stretch, I'm afraid. But we have no quarrels either with Camelot or the mighty Sir Mordred. Olha, a gente não precisa lutar com esses caras. A gente não precisa. Mas vamos lutar pelo entretenimento. Tarde demais, seu jantar será no inferno. Caramba, a quantidade de guerreiro, mano. Tá, vambora. A gente tem que finalizar uns caras aqui. Power and glory. Caramba, mano. Quantidade de inimigo. Morre. Pronto, já toma hit kill já pra ficar esperto. Ô, moedor, será que dá pra derrubar ele no chão? Ele tá em pânico, né? Tá, vambora. Ele não cai no chão, que merda. Pra quem passar aqui vai tomar porrada. Vamos dar overwatch aqui pra proteger o nosso personagem. Esses caçadores, tem que matar pelo menos um deles. Turno aqui. Pronto. Aí assim ninguém enche o nosso saco. Tristão, meu caro.
Joga trap aqui pra proteger. Joga trap aqui. E joga trap aqui, mano. E passa o turno. E anda uma casinha, pronto. Vai ser assim. Vamos ter que defender deles. Bloqueei a flecha envenenada. Cara, eu vou passar o turno. Eu vou avançar aqui, tem muito inimigo. Beleza. A quantidade de inimigo que empilhou aqui. Tá, seguinte. I am ready. Caralho. Sir Kay, dá o cleave aqui em área. Pega os dois aqui. Your Highness? Você atravessa. Mata. Caramba. What? Esse aqui também dá o cleave. Caralho, morreu todo mundo. Bufa a armadura. I am here to serve. Caralho, eu preciso matar aquele cara ali, mano. Eu não consegui encerrar o meu turno invisível. Mata. Eu queria ficar invisível. For my Camelot. Droga, eu não vou conseguir ficar invisível aqui. I am ready. Vou conseguir sim. Aí, pra cá. Pronto. Nossa, consegui. Finalizei o turno oculto. E não é difícil. Não é fácil. Vou atacar raio. Vamos bater nesse cara aqui. É melhor bater, vai. Não vou ficar gastando raio. Vamos vir pra cá com o Sir Kay. Tá bem do lado. O Sir Bruno. Vou ficar virado pra cá. Pronto. Você passa o turno. Pra cá, pro meio dos caras e pronto. Passa o turno pra não tomar flechada. Nem deu dano, mano, a flecha. Nossa. Beleza. Ready to fight. Sinceramente, vamos só matar o cara aqui. Pronto. Matamos um, vamos pra cá. Taste my blade. Ready to fight. Cliva. Beleza. Só passar o turno aqui. Não vou flanquear o cara, não. Feel the pain. Attack. Tá dando. Tremou. Nossa senhora. Caralho. É muito dano. Vamos só passar o turno. Cara, que dano forte. Tá bom. Ready to fight. Tristão, mata ele. Pronto, morreu. I am ready. Finaliza aqui esse cara. Ready to fight. Caramba, um de vida. Ah, vai tomar raio na cabeça, então. Well, I'm still standing. Acabamos com o mercenário aqui, mano. Ele podia ter fugido, né? A gente podia ter deixado ele fugir. Mas, foda-se. Preferi matar ele. More trinkets. A joia. A chave não tá aqui. A gente vai ter a chave depois.
Caralho, a quantidade. Mais. Nossa, cara. Mano. Tá, vamos ganhar mais 10 pontos de vida aqui. Vamos passar o turno. Fica aqui. É muito inimigo. Vamos tacar fogo nesse cara aí. Meter flecha nele que ele morre daqui a 2 turnos. Ready to fight. Enche de trap aqui no chão. Uma. Trap, duas traps. Três. Pronto, deixa os inimigos passarem por um caminho só. Vamos vir pra cá. Caramba, mano. Ready. Onde tá de inimigo nessa porra, cara? Vamos usar a armadura com ele. O Sam Bruno, pra gente não tomar porrada, né? Flechada. Perder vida, sei lá. Eu vou avançar essa merda, velho. Avança. Aí, pisou na trap. Pisou. Tá, quem quiser atacar. I am ready. Quem quiser atacar, a gente vai ter que pisar em trap. What? Acho que o golpe sísmico é extremamente roubado, hein? Eu pensei que ele desse mais dano em quem tava atrás. Aparentemente, ele daria mais dano em quem tá atrás, porque toda hora que eu uso, alguém toma muito dano. Alguém que tá atrás, no caso. I am ready. Tá, vamos usar o Sir Kay pra dar aquele cleave bonito aqui. Pronto. Porque é sensacional. O ataque que ele dá é muito foda. Passo o turno aqui. Tacar um raio nesse merda aqui. O cara tá com a vida cheia. Tá, vamos vir pra cá. Pera, por que que esse cara aqui tem defesa? Porque tem corpo aqui na frente. Caralho, mano. Eu vou ter que... Caralho, mano. Não tem range pra atacar. Acho que aqui tem range. Tem range. Beleza, eu vou acertar os três com um tiro só. Metade da vida dos três. Caramba, é muito dano. Tá, vamos vir pra cá pra trás. Tá, seguinte. Eu vou ter que tacar armadilha em tudo quanto é lugar agora. Não dá pra tacar armadilha. Ai, merda, hein? Que merda. O Tristão ficou preso, mano. O Sir Tristão ficou preso aqui. Tá, vamos fazer o seguinte. Vamos pular aqui. Não dá pra fazer o que eu quero. Se eu vier pra cá, eu vou tomar porrada dos dois caras. Olha isso, cara. Tá, merda. Eu vou ter que fazer isso. Não tem escolha. Eu vou ter que vir pra cá. Vou ter que vir pra cá. Não dá pra jogar armadilha, cara. Ah, Tristão. Invisível, desgraçado. Pronto, fica oculto aqui. Foi necessário fazer isso pra gente poder atacar eles pelas costas. Eu só devia ter pulado melhor. Vamos avançar. Not enough to kill me. Stay alive. Just beleza. A little longer. Pisaram nas armadilhas. Your Highness. Cleave. Your Highness. Before your king. Esse cara aqui tem que morrer. What are we waiting for? Peraí. Personagem virando.
for my Camelot. Virar pra cá. Eu tenho como derrubar esse cara? Tenho. Pronto. Mata esse cara aqui. Vamos tacar fogo nesse cara. Por enquanto, deixa ele queimando. Não tem muito o que fazer. Awaiting your command. Tá, seguinte. Your Highness. É aquilo. Se eu vier pra cá, eu vou ser massacrado. Então vamos vir pra cá matar esse cara aqui. Meu Deus do céu, mano. Tá, beleza. Putz, vou gastar todo o meu ponto pra matar esse cara aqui, mano. Ai, que desgraça, cara. Não, não é possível, cara. A gente vai ter que correr pra cá e ficar invisível de novo. Não morreu, desgraçado, não. Tá, beleza. Só passar o turno. Uma hora os caras vão morrer. Vou avançar. It's just a life wound. Standing. Tá bom. Cura aqui com a poção. Curar com poção, recuperar armadura, uma habilidade. Awaiting your command. Tá, aquela flechada que acerta todo mundo aqui. Já morre um. Make up your mind. Awaiting your command. Tá, vamos fazer o seguinte. Vem pra cá. Vai sobrar 3 pontos pra atacar, é 4. Merda, hein? Your Highness? Bate aqui, né? Eu queria poder andar e dar o clive. Mas o clive custa 4, eu não vou conseguir bater. Pronto. Ah, eu vou acabar acertando o Sir Kay se eu bater nele. Se eu bater com o clive aqui. Vai sangrar até a morte. Vai sangrar também. Vem pra cá, você mata. Acho que é bom. Desse jeito tá bom. Taca um raio nesses caras aqui. Awaiting your command. Sir Tristão poder matá-los. Sem problema. Escondo aqui. Eu vou me esconder aqui que eu não vou conseguir ficar invisível. Bom. Morreu outro, beleza. O quê? Tem mais dois? Não. Tinha mais dois, cara. I am wounded. Eu não acredito que tinha mais dois aqui. Ready. Não acredito nisso, cara. Your Highness. Tá, seguinte. Tem só mais um lá atrás agora. I am here to serve. Your Highness? Acho que dá pra fazer um negócio aqui. Fogo. Tiro. Morreu. Ready to fight. Vamos tomar uma poção. Pula aqui. Merda, eu vou tomar porrada. Uma porrada.
I am ready. Ready. Ready to fight. Tá, vamos correr pra cá. Pra junto do Tristão. Pra meio que tentar evitar de tomar porrada, eu acho que não vai adiantar nada. Time to feed the ravens. Vou tirar a armadura desse merda aqui. Pra gente não perder vida. Quer dizer, pra ele perder vida no próximo turno. Putz, atacaram Tristão. Stay alive. Just a little longer. E atacaram justamente quem não devia ter atacado. Mata aqui. Esse cara aqui tem que morrer pro Tristão ficar invisível. I am here to serve. Infelizmente tivemos que fazer isso. Tomar poçãozinha. Ready to fight. Vamos vir pra cá. Com o Sir Kay, pra cá com o Sir Tristão, matar esse cara. Hit them hard! Kneel before your king. Toma raio. I am here to serve. Cara, dá pra dar HK nesses inimigos? Olha, dá pra dar hit kill nesse cara aqui. Pronto. Caramba, que dano fodido. Nossa. You are still standing. Nossa. Tá, vamos lá. What? I am here to serve. Pra cá você. Your Highness. Tristão, vem pra cá. Eu acho que se eu andar duas casas, eu não vou nem conseguir atacar com o Tristão. Vou só vir pra cá, então. Ready to fight. Beleza, fogo. Esse cara tem muita vida, velho. Your Highness. What? Time to feed the ravens. Beleza. Stay alive just a little longer. Nossa. Tá, vamos lá. I am here to serve. Filho da puta. Arqueiro chato da porra, hein? Vai, Tristão. Regaça, Tristão. Se vinga, Tristão. Another notch on my blade. Caramba, mano. Só consigo pensar em uma coisa depois dessa batalha, galera. Vingança. Não tem outra fogueira pra descansar aqui. Step forward, boy. This is not the time to play hide and seek. By the old gods and the new one, this whelp is Karak's bastard son. Garoto. It looks like we have found our key. Garotinho. Come with us, boy, and don't try anything foolish. I'm not in a forgiving mood. É o filho do cara que a gente veio procurar, mano. All mine. Beleza, o menino vai ajudar a gente a... O menino vai ajudar a gente a abrir a porta, então. Aquela porta ali não abre, como de costume, tem sempre porta que não vai abrir, né? Então vamos dar a volta. Esse cara vai ter que abrir a porta quando esse moleque aparecer ali. We have your son, Karak. If you don't open this door, I will handle it the old way. Blood for blood. I see. The apple does not fall far from the tree, Bruno. But what about your noble friends? Don't test my patience, you wretch. This is between you and me. We will see, Knight of the Thorns. We will see.
Eita porra! It's not a wise idea to taunt a cornered beast. Release my son and leave this place before it's too late. Big words from a thief and murderer. Your own lord's blood is on your hands. I spit on your father's grave. He was a monster, and we both know it. Spare me the lectures. You don't have to bury those kids. I did this world a favor when I threw his body on the pyre. We are what we are. You will pay in blood for the humiliation of my family. Let's end this once and for all. Cara, é melhor a gente parar por aqui, mano. Esse derramamento de sangue está me cansando. We had an agreement, coward. Vamos botar eles pra duelar, mano. Se é vingança, o que deseja um duelo parece apropriado. É pegar ou largar. I've been craving this moment for months. Ah, eles vão duelar. Enjoy it while you can, Bruno. Eles vão duelar. Beleza. Tô sem armadura. Vou me buffar. Vou dar Overwatch, ele vai andar, vai tomar porrada. Filho da puta. Filho da puta, usou pele de pedra. Vai tomar. Shake it off. Caralho, eu vou morrer? Não é possível. Ah, vou dar dano nele. Pronto, aqui a armadura toda dele. One more, and I'm dead. Stay alive, just a little longer. Meu Deus do céu, mano. A gente vai perder o duelo. A gente vai perder o duelo. You can't kill me. A gente vai perder o duelo. Ou não? Ou ele morre pro sangramento antes, hein? E aí, como é que fica? Damn it. Ih, ele morre. Ele usou pele de pedra, mas ele morre pro sangramento. Ele morre. Ah, batida no chão. What in hell? Ah, filho da puta. My father has been avenged and my name has been cleansed. But what about these mongrels? Perhaps we should leave them to Camelot. I hear that the new ruler is not a soft-hearted man. Caramba, mano. Que batalha foda, galera. Que missão foda essa daqui. É vingança, mano. Quase que a gente perdeu esse duelo aqui, mano, com o Sir Brunor. Bom, é isso, mano. Vamos voltar pra Camelot. Caralho, muito dinheiro. A gente ganhou uns itens aqui, mano. Carga para escudo sagrado. Ok. A gente ganhou uns itens bons aqui. Mais dano de punhalada pelas costas, isso é importante. E o Sir Lenore entrou pra corte, olha que legal. Vamos curar ele no hospitalzinho aqui. Cura grátis. A gente ganhou ponto de... Olha, liberamos o Sir Leo de Grance com os pontos aqui que a gente conseguiu. Tá todo mundo nível alto. O Sir Peleza upou de nível. Agora a gente tem que dar uns upgrades aqui, mano. Pera aí. 1000 pra armadura. A gente pode aumentar também o tamanho que a gente tem aqui de espaço de herói. Vamos dar upgrade na questão da armadura também. Mais um pra todo mundo. Pronto, isso vai ajudar todo mundo. Bom, galera, acho que eu vou encerrar por aqui, mano. Tem algum evento pra gente fazer aqui fora? Tem evento pra fazer. Fera da Lua Crescente. Os arredores da Ponte das Aflições estão repletos de pequenas casas e vilarejos. Os pobres coitados que vivem nessas casas vivem aqui há gerações. E com a queda de seu suzerano, Sir Tewellyn, devo ser sua única esperança. Eles alegam que uma fera poderosa e sanguinária emergiu da floresta
usando a marca da dama. Eles temem por suas vidas, mas colocar a mão em tal criatura dá azar. Talvez enquanto especialista em azar eu possa ajudá-los. Cara, eu vou respeitar porque eu tô fazendo a fé antiga. Então eu vou respeitar. Não tem mais evento. Só tem missão secundária agora. Tem essa daqui. Uhum. Bom, próximo vídeo a gente volta com as missões. Beleza, galera? Ganhamos aqui um decreto na próxima missão. Então, vamos dar uma olhada aqui. Tributo extra para ganhar ouro. Redução de dano para todo mundo na próxima batalha. Isso aqui é muito importante. Bom, caguei. Depois eu vejo isso, galera. Muito obrigado por terem assistido. Esse foi King Arthur Knight's Tale. Que missão foda, hein? Pura vingança, mano. Falou.